E aí, turminha, gostaram da atividade de pula fogueira? Espero que vocês tenham gostado da gincana. O que nós vamos fazer agora? Nós vamos trabalhar os dedinhos, a coordenação motora. Vamos lá para a apostila, para essa página aqui, ó, onde tem uma amiga, tá? Que precisa chegar até a fogueira. Olha que legal! Nós vamos levar ela até a fogueira. Vamos cobrir com calma e tranquilidade em cima do pontilhado, sem sair do pontilhado, tá bom? Depois que a gente fizer isso, nós vamos pintar com lápis de cor o desenho da menina e da fogueira. Vamos lá? Chamando a guarda, foto das atividades de vocês.